Léo, mais atrás, Léo. Felipe, mais atrás, Felipe. Mais atrás, saindo. Isso, Gabriel. Não pode deixar, Gabriel. Gol, gol, gol. Calma, você, Léo. Eu vou perder um rei. Vem, Felipe. Gabriel. Schneider, lá no palé. Só você, João. Devagar, cuidado. Fazer muito colega aí. Gabriel. Não, vou continuar a mesma coisa. Porra, cara, vou aproveitar a oportunidade de fazer um golzinho só. Eu acredito que eu vou ganhar isso aí. Quero o balão! Tá bom, filho, tá bom. Corretar tempo perdido. Beleza. Alvira virou, hein? Ah, tá. Oh, thank you.
Isso aí, garoto! Boa, João! Tá machucando um cara. Não é grande. Valeu, Guri. Valeu, valeu, só. Abençoe, meu filho. Vamos lá, tio. Valeu! Parabéns, valeu, galera.